Você está preparado para receber o carinho do público lá fora? Porque quem gosta de você não precisa ter vergonha de gostar de você. Você é o orgulho de quem mais importa. Este jogo é como a vida, não tem ensaio. Mas é como se você tivesse ensaiado a vida inteira para fazer aqui o seu maior espetáculo. O campeão do BBB 22 é você, Arthur Aguiar! So we chase love. Tá lindo! Oiê, boa tarde. Gente, eu tô sumida aqui, mas é porque eu tô trabalhando muito. Na verdade, essa semana tá assim... lotada. É, terça-feira eu trabalhei no salão e aí eu não parei um minuto. Ontem e hoje também trabalhando o tempo inteiro, porque é Barbie profissões, né, amigo? Gente, a gata quer ser tudo, que loucura. Enfim, a gente tá parando aqui agora pra almoçar. Bora comer. Tô com fome. Quero parando agora pra almoçar. Pra continuar. Mas assim, tô morta, morta já. Tô aqui na correria, mas enquanto a Hannah me maqueia, vou fazer a fezinha do dia. Da última vez que eu postei aqui, gente, eu consegui 1.300 e poucos reais. Eu até postei pra vocês e deixei o link da plataforma. O legal da Unabet, que é essa plataforma que eu utilizo, que eu só confio nela, é que o atendimento é humanizado. Então, você fica muito mais tranquilo pra poder conseguir jogar. E os saques também são ilimitados. Então, você pode sacar o dia inteiro, quantas vezes você quiser. E com depósito menos de R$1, você consegue ganhos múltiplos. Ó, oh, meu Deus. 8 rodadas grátis. Mentira. Vamos ver quanto que a gente vai ganhar. Vamos ver se eu já tô com sorte. Era pra eu ter apostado mais. Eu comecei o jogo desatento. Bom, vou recolher isso aqui e vou aumentar pra 16. Vou aumentar pra 24. Peraí, deixa eu ver. Vamos ver. Ai, vai me salvar. Sério.
Gente, eu já tava ficando triste. Sério. Olha. Ah, não. Depois, acabou isso aqui, gente, eu vou parar. Tem que saber a hora de parar, que não dá. Vocês brincam, eu comecei com azar e agora, ó, ganhei R$480. Ó. E acho que ainda tem duas. Ó, tem mais três rodadas. Ó. Ganhei R$1.000 nessa rodada. Parei. Olha isso, gente. Parei. Olha isso, gente. Ó, vou deixar aqui o link pra vocês da plataforma. Lembrando que é pra jogar com responsabilidade, gente. Pelo amor de Deus. Joguem com muita responsabilidade. Não joga com dinheiro que vai te fazer falta. Joga aí com uma graninha que tá sobrando, tá? Ó. Vou deixar aqui o link da plataforma pra vocês. Beijo. Gente, que isso? Vai. Jogou pra frente. Peraí. Gente, hoje tá um dia, assim, corridíssimo. Vocês não têm noção. Não consegui parar pra poder falar com vocês. Porém, eu não poderia deixar de vir aqui pra passar uma dica muito, muito legal pra você que é mamãe. Não só mamãe, mas mulheres em si, todas merecem essa dica. Mas as mamães, a gente sabe como é corrido e que a gente não tem tempo. Acabei de postar um Reels, inclusive, de ficar em passo a passo de skincare, passar vários produtos. Por isso, a gente sempre procura produtos práticos. E esse Serum C aqui da Ozone Care, ele tem tudo que eu preciso dentro desse potinho. Por isso que eu adoro ele, eu passo todos os dias, à noite, antes de dormir. Ele é muito maravilhoso, ele hidrata profundamente a minha pele, ele deixa a minha pele mais firme. E ele deixa as ruguinhas assim, ó, ele estica. Gente, é um produto mara, vocês não têm noção, tá? Eu amo esse Serum, eu não deixo de passar ele um dia sequer. Sério, ele assim faz total diferença na minha pele. É um produto muito, muito maravilhoso e muito prático, porque é tudo que você precisa tem nele, tá? Vou deixar aqui o link dele e lógico que eu tenho cupom de desconto. Meu cupom de desconto é JENNY10, vou deixar aqui anotado pra vocês. Aproveitem porque aí dá um desconto e aí vocês conseguem até comprar mais produtos, tá? Vou deixar aqui o link do site, beijo! Gente, hoje tá babado. Hoje tá babado. Tudo bem? Bom dia, princesa. Bom dia, tô tomando um café, né? Tô tomando um cafezinho. Estão servidos? Tem que tomar café, é só a base de café mesmo pra aguentar. Acabou que a melatonina nem fez efeito em você, não né? Faz, não faz. Isso, aí você joga a cabeça pra trás. O volume vem ali. Vai. Voltou pra frente, senhor. Era isso que eu queria. Ó. Aí quando abre, o volume vem ali, entendeu, gata? Ó. Tá, querida. Vamos me chamar a Hanna, querida. A Hanna Montana. Gente, eu queria volume na franja. Olha. Que a gente vai fazer uns negócios aqui e tem que ter esse volume. Ó. Oh. Tá, princesa. Bom dia, princesa. Bom dia, acordei assim. Tamara, amiga. Entendeu? Meu sonho era fazer isso, assim, ó. Quando eu virei a cabeleireira Leila, haverão sinais. Não direi nada. Nossa! Sorry. A gente foi com agressividade. Calma. Que eu me empolguei. Menina, meu... Oh. Você tá fazendo conteúdo pros seus seguidores que você ganhou? Amiga, não. Ó, eu vou explicar. Cara, você dá desculpinha de novo. Gente, não sigam a Rihanna hoje. Não, sigam o Danny. Sigam o Danny. Gente, o Danny é que faz minhas fotos, os vídeos. Ele é muito maravilhoso. Vou deixar aqui o arroba dele pra vocês seguirem muito. Segue aí.
Vocês vão gostar. Aí você vai fazer conteúdo pro povo, né? Você faz, né, amigo? Ele faz. E ele faz umas gatas babado também, viu? Sigam muito. E você está de castigo. Estou de castigo. Perdoe, senhora. Vou entrar embaixo também.